Sejam bem-vindas, sejam bem-vindos. Namastê. Bom dia a todos. Gratidão pela presença. Tá? Antes de mais nada, gostaria de convidá-los, tá bom? Aí no site da Fundação estão abertas as inscrições, tá legal? Para as atividades relacionadas à saúde mental. Vai ser um ciclo de atividades bem interessantes, tá legal? Vai ter atividade para jovem, vai ter idade para idoso, vai ter atividade para jovem, para idoso, para um monte de gente, para o público diverso, tá legal? Então, corre lá no site. O site da Fundação mesmo tem um link, tá tudo certinho. Só chegar lá e fazer a inscrição para participar, tá legal? Da Semana da Saúde Mental. É muito importante que vocês participem, que vocês divulguem, tá bom? Conto com vocês nessa. Vamos lá para a gente, de alguma forma, dinamizar e trazer novidades cada vez mais legais para vocês, tá bom? Gratidão, ótima presença. Tá? Sejam muito bem-vindos, espero que sejam bem. Quem não está tão bem, espero que fiquem bem. Tá? Para complementar a dinâmica, né, a respeito da saúde mental, a gente vai comentar e vai falar hoje um pouco sobre o que é essa saúde mental. Então, dentro da construção do conhecimento do yoga, corpo, mente e energia e vigor, né? A gente fala vigor, energia. Essas três coisas estão alinhadas, conectadas, direcionando a sua vida, contribuindo para um fluxo de energia, para um fluxo de vida abundante, constante, estável. A gente sabe que tem altos e baixos no nosso dia a dia, em relação aos problemas, em relação à forma que a gente encara esses problemas, né? E aí, esses altos e baixos, eles, quando são muitos, deixam a gente extremamente perturbado, deixam nossa mente, nossas emoções, tiram o nosso equilíbrio, né? Então, a história da saúde mental tem a ver com cuidar desses processos de harmonia interna, cuidar desses movimentos internos de equilíbrio, para que a gente possa conquistar uma saúde de forma integral, corpo, mente, emoções, tá bom? Então, o que a gente está fazendo durante a aula, durante a prática de yoga, é cuidando da nossa saúde mental. Existem outras inúmeras formas de cuidar, de olhar, de entender todo esse processo, tá bom? Vamos junto nessa próxima semana, tá? Muito gratidão e carinho. Para a gente começar hoje, eu trago para vocês uma técnica extremamente importante, extremamente interessante, que contribui muito, por exemplo, para a gente acabar, para a gente parar com processos que a gente chama de processos mentais obsessivos. São pensamentos obsessivos, são pensamentos que sempre voltam à nossa cabeça e acabam tirando a nossa paz. Acontece comigo, acontece com todo mundo. Acontece principalmente com quem passa por algum trauma, por algum assédio, por algo extremamente forte, né, para a emoção, para o sentir. E isso fica martelando na cabeça o tempo inteiro. Chega a ser conflituante com as nossas energias, com o nosso estado de presença. Então, por exemplo, olha que interessante. A gente vai passar uma técnica hoje, né? Que é para você interromper, quebrar esse ciclo, quebrar esse pensamento constante, tá bom? Essa técnica tem a ver com a contemplação. É usada em várias culturas, em vários procedimentos terapêuticos, tá legal? Ela tem a ver com ampliar a nossa percepção, encher o nosso cérebro de informação. E quando a gente fica cheio de informação na cabeça, a gente interrompe
o ciclo de pensamentos obsessivos, de pensamentos constantes que ficam martelando. Tá? É uma técnica super simples, tá bom? Vamos lá? Eu vou usar um exemplo aqui. Vou usar um lápis aqui. Tem um lápis, uma caneta, uma lapiseira, tá? Pode ser qualquer coisa na sua casa. Qualquer coisa mesmo, tá? Eu vou usar isso aqui a efeito de praticidade para mim. Você pode estar olhando um quadro, você pode estar olhando uma planta, você pode estar olhando o que for, horizonte, o que for, tá? É sempre importante que tenha um objeto de contemplação, de observação, tá bom? Esse objeto, de preferência, que ele seja o mais paradinho possível, tá bom? Então, vai funcionar assim. Teremos quatro momentos dessa prática de contemplação, tá? O primeiro momento é um momento de foco, onde a gente vai prestar atenção no objeto, focalizar nossa atenção, direcionar nossa atenção toda para o objeto. Eu tenho um foco. O segundo momento é a concentração em um pontinho desse objeto. É refinar o nosso foco para um ponto só. Então, eu estou olhando agora para a lapiseira, mas também estou olhando agora para um pontinho aqui, ó, dessa parte, bem específico, tá legal? Então, estou olhando para essa parte aqui dela. Então, estou olhando num todo para a lapiseira, eu consegui concentrar o meu foco e direcionar ele mais específico para uma partezinha dela, tá? Então, primeira parte é essa. Concentra no objeto. Segunda parte, mantenha o olhar direcionado para um ponto fixo desse objeto. Segunda parte foi essa. Agora, a terceira parte, preste atenção na sua visão periférica. Sem tirar o olho, sem tirar o foco, sem tirar a determinação, conecta sua percepção à circulação periférica. Então, você pode esticar o braço e vai fazendo assim com o dedo até você ver o seu dedo. Até aqui eu consigo enxergar o meu dedo, ó, a minha mão. Ao mesmo tempo que eu estou olhando para cá, ao mesmo tempo que eu tenho foco aqui em cima, né, nessa partezinha da lapiseira, eu também tenho foco aqui na minha mão. Olha, essa é a terceira parte. E a quarta parte, eu vou trazer o foco para o que está atrás de mim. Visualmente eu não vejo, mas eu consigo perceber por causa da memória que eu construí da minha sala aqui, ó. Então, sei que tem uma cortina, sei que tem uma imagem de um Buda, sei que tem um tapete atrás, uma parede, uma decoração ali. Eu sei que tem tudo isso aqui. Ó. A porta, mesmo eu não enxergando com os olhos, nem com a visão periférica, eu sinto, eu percebo, eu uso a minha criatividade para construir todo esse cenário que está atrás de mim. Legal? Então, essa é a nossa quarta percepção. Entenderam? Vamos praticar um pouquinho agora? Tá. Vamos lá. De forma bem tranquila. Não precisa você ficar segurando nada, tá? Mantenha o foco em algum objeto. Deixa eu pegar agora minha flauta aqui. Ótimo. Então, aqui. Puxar ela aqui. Calma, aqui. Eu vou olhar para ela. Primeiro, olhei para ela. Segundo, olhei para um ponto fixo dela. Terceiro, a minha percepção periférica. Minha percepção da visão aqui, ó. Olhando para frente até onde eu consigo enxergar visualmente. Isso, mantém. E agora, quarta percepção da sala inteira, do ambiente todo que você está, perceba. E você amplia o seu campo de energia, você amplia o seu campo de percepção. Continue. Controle a saída do ar, controle sua respiração. Traga a alegria de viver para dentro do seu coração. Permita que essa alegria de viver chegue, transborde para o seu corpo todo. Perceba e sinta a serenidade por dentro,
ao mesmo tempo que você respeita tudo que está fora. Serenidade por dentro e respeito por fora. Você está conectado, compartilhando sua existência através do seu amor, através do seu coração. Ótimo. Bem devagar, vamos fechar os olhos. E devagarzinho, de forma bem tranquila, vamos respirar profundo 3 vezes. Vem. 1, relaxa isso. 2. Ótimo. E a 3ª vez. Muito bom. Isso. Devagarzinho podemos abrir os olhos. E assim, desaparece. A gente consegue quebrar o ciclo. Quanto mais tempo você ficar, melhor é a prática de meditação. Você melhora o seu foco, você melhora a sua concentração. Você melhora o olhar para você mesmo. A sua conexão com tudo que te circula aí, ó, que está em volta de você. Tá bom? É muito interessante. Se você tem dificuldade de ficar quietinho, paradinho em algum lugar, numa postura de meditação, faça essa técnica. Ela vai te ajudar muito. Tá? Ótimo. Gratidão. Então vamos lá? Vamos se organizar, vamos se preparar. Vamos ficar em pé. Essa aula hoje começa em pé. Tá? Energiza as mãos. Isso. Massageia o quadril. Lateral. Isso. Ótimo. Energize as mãos. Vamos massagear os ombros. Os dois ombros juntos, hein? Ó, cruza e massageia. Sobe e desce. Ó. Muito bom. Relaxa os braços. Perfeito. Bem. Excelente. Isso. Muito bom. Nossa mão direita, cerra a mão e vamos dar soquinho aqui em cima na região da clavícula. Soquinho. Vem descendo a mão, vem descendo, ó. Palma da mão para cima. Bate. E agora, por trás, vira e vem aqui, ó. Ó, ó. Isso. A mão ajuda. Legal? Pro outro lado aqui, ó, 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 vem. Começa, soco. E aí vem descendo, ó. Coloca a mão pra cima. Bate. Isso. Vira a mão. Bate. Aqui atrás, ó. A mão ajuda. Isso. Legal? As duas mãos. Traz. Embaixo. Vem descendo a mão, batendo. Dobra, relaxa o tronco, vem batendo aqui, ó. Parte de dentro da perna, bate. Vem subindo. De novo, vamos lá? Mão direita, bate. Isso. E volta. Batendo. Isso. Pro outro lado. Os homens, pode ser uma batida mais vigorosa, hein? Pode bater de uma forma mais bruta aí, ó. Vamos lá. Trás. Trás. Baixo. A musculatura do homem, ela é um pouco mais rígida. Mais dura, né? A última vez, vamos lá. Vem, esquenta o corpo todo. Você mobiliza. Baixo mesmo. Você mobiliza a energia do seu corpo. Ah, 3ª vez já pode ser umas batidas mais intensas. Ativando mesmo a circulação da energia, a circulação do sangue. Ah,
Isso. Coloca a parte interna. Perfeito. Isso. Relaxou. Tudo bem? Então, agora a gente vai fazer que nem um cachorrinho ou um gatinho. O cachorro a gente tem a mania de ver mais. Quando ele sacode a poeira, quando ele tira a água lá depois do banho. Então, o que a gente vai fazer? Ombro, braço solto. Automaticamente o quadril começa a soltar também. Então, ombro, quadril, dobra o joelho, perna. Relaxa. Estica. Ombro, quadril, relaxa. Estica. Cabeça, pescoço, devagarzinho. Ombro, braço, quadril, relaxa. Estica. E a última vez. Ombro, quadril, corpo todo. Estica. Ótimo. Tudo bem? Oh, excelente. Então, hoje a gente vai fazer alguns exercícios um pouco mais fortes para os braços, tá? Então, muita atenção, muita concentração na respiração, o que é importante. Te manter o abdômen contraído, uma respiração bem focada, bem forte, tá? Então, puxa o ar atrás das duas mãos. Quando chegar na altura do pescoço, palma da mão para cima, sobe. E abre. Então, inspira, cresce. Vem, ó. E abre. Isso, vem cinco. O joar cresce. Ó. Vem quatro. Só mais. E três. Olha lá para cima, quando a mão for. Dois. O céu mesmo lá. E um vem, sobe, estica. Ai, perfeito. Ótimo. Tudo bem? Ombro. Joga ele para frente. Depois para o alto. Depois para trás. Legal? Frente, alto e trás. Cinco. Quatro. Três. E dois. E último. Parando devagar. Ótimo. Cerra o punho. Firmeza no braço. Relaxa. Palma mão para frente. Cerra o punho. Aperta. Aperta a mão. Relaxa. Três. Relaxa. Aperta como se você quisesse esmagar um limão. Relaxa. Só mais dois. Aperta. Solta o ar. É a última. Trazendo energia para os braços. A gente faz isso, a gente está movimentando, falando para o nosso cérebro que o nosso braço é importante agora. Isso, e relaxa. Solta. Muito bem. Né? Vamos preparar para a saudação ao sol. Tá bom? Então, ó, lembra. Triângulo, trimurti, mudra, né? Inspira bem. Inspira e cresça. Vai lá atrás. Alto e atrás. Solta o ar lá na frente. Dobra um pouquinho o joelho. Mão no chão, perna direita lá atrás. Isso. Juntou os dois pés. Sobe o quadril, mergulha. Olha para frente, sobe o peito. Isso, retorna. Sobe o quadril. Perna direita que foi lá atrás, agora ela vai lá na frente. Juntou os dois pés. Estica. Sobe devagar, alonga o braço. Vai lá atrás. Termina, finaliza. Ótimo, mantém. Excelente. Vamos fazer três vezes, tá bom? Tenta memorizar. Antes de eu falar, já vai fazendo aí.
Não precisa ser exatamente no mesmo ritmo que eu. Administre o seu ritmo, vá no seu tempo, respeitando os seus limites. Inspire três, alonga. Vai um pouco para trás, solta o ar, mergulha. Perna direita vai lá atrás. Junta os dois pés. Deitou. Começa a subir o peito. O quadril. Sobe o quadril. Perna direita foi atrás, agora vai lá na frente. Juntou os dois pés. Estica. Joelho. Sobe o tronco inteiro. E retorna. E relaxa. Mais uma vez, vamos lá. Termina, se alinha, se perceba, inspire, cresce. Sobe o ar, puxa o ar, sobe a mão. Mergulha. Perna direita lá atrás. Juntou os dois pés. Deitou. Isso. E devagar, sobe de novo. Perna direita foi atrás, agora vai lá na frente. Juntou os dois pés. Estica. Sobe o tronco. Vai lá em cima, lá atrás, depois retorna. Isso. Ótimo. Tudo bem? Vai devagar, vai no seu tempo. Essa sequência é muito importante, muito, tá? É a base fundamental da prática de Hatha Yoga. É muito legal. Bem devagar. Junto o calcanhar. Afasta a pontinha do pé. Tá legal? Palmadão para baixo. Boa postura. Boa respiração. Mantém. De forma bem simples. Olha o que eu vou fazer. Projetar de forma suave o meu tronco para frente. Dobrar o joelho e apoiar a mão no chão. E vou tirar o calcanhar. Show. Joelhos. E agora o calcanhar está no ar. Eu vou aproximar um pé do outro e vou juntar o meu calcanhar com o ar. Pode usar o chão para poder te ajudar a movimentar. Tem uma boa respiração. Puxa o ar, cresce. Perceba seu ombro. Sobe, isso. E os joelhos afastam o máximo que conseguir para as laterais. Se ele estiver fechadinho, tenta abrir ele um pouquinho lá. Perfeito. Olhar para o horizonte. Excelente. Traga a felicidade interna, sorria por dentro. E perfeito. De forma bem tranquila, mão no chão, atrás do corpo, vamos sentar. Cruza a perna. Ótimo. Pernas cruzadas. Projeta para frente. Depois para trás. Puxa o ar. Cresce. Solta o ar. Vai na frente. Puxa o ar. Cresce. Retorna. Solta o ar. Mais três. Cresce. Solta o ar. Mais dois. Cresce.
E o último. E duas mãos atrás do corpo. Ponta dos dedos das mãos virada lá para o pé. Como se estivéssemos tomando sol. Alonga o pescoço lá. Mantém uma boa respiração. Isso. Bem devagar, vamos tirar os dois pés do chão. Estufa o peito na frente. Arqueia o ombro atrás, ó. Isso, e mantém. Ótimo. Excelente. Isso. Bem devagar, os pés estão aqui, ó. Desfaz. Estica. E retorna. Puxa o ar, alonga os braços. O indicador esticado. Entrelaça o dedo, deixa o indicador esticado. Inspira. Soltando o ar, desce o corpo. Pode dobrar o joelho no primeiro momento. Então dobra o joelho. Projeta o tronco lá na frente. Mão no pé. Relaxa o corpo todo. Desce o máximo que você puder. Lentamente vem esticando os dois joelhos lá. Ó. Estica um. Mantém o corpo totalmente relaxado. Solta o ar, estica o outro. Puxa a barriga, contrai a região abdominal. Tenta descer o máximo que você puder. Baixa o tronco. Paschimottanasana. Desce. Sobe devagar. Perfeito. Joga um pé atrás. Traz o outro pé para você. De novo. Então, estou aqui. Ó. Um pé vai lá atrás. E o outro para você. Olhando para frente. Corpo totalmente direcionado. Peito. Direção ao joelho da frente. O peito não fica em direção ao pé, não. O peito fica em direção ao joelho. Inspira. Solta o ar, projeta o tronco para frente. Relaxa o corpo. Retorna devagar. Vamos de novo, ó. Mão do lado do corpo, puxa o ar. Cresce, olhando para o horizonte. Traga um sorriso no rosto. Traga uma boa respiração. Traga sua alegria interna. Isso é extremamente importante para praticar, gente. Suavidade, serenidade, por mais desafiador que esteja em movimento. Inspira. Contrai a região abdominal. Vem descendo. Retorne bem devagar. Alinha. Vamos para o outro lado? Então, vamos lá. Só gira a outra perna, tá? Se eu estou aqui, eu posso fazer o quê? Joga a perna toda para frente. E vamos para o outro lado. Legal? Mantém.
corpo retinho, boa respiração. Preste muita atenção. O corpo está virado para o meu pé. A gente tem que girar o corpo, o tronco, o peitoral, lá do joelho. Então, ó, mão do lado aqui, ó. E gira, olhando também lá para o horizonte. Inspire. Enquanto o sorriso interno. Deixe o sorriso acontecer. Contrai a musculatura abdominal. Solte o ar. E vamos lá na frente. Vamos retornar aos poucos. Perceba que a segunda vez que a gente repete os exercícios, sempre fica mais confortável. Perceba isso. Inspira novamente, ó, coluna de lado. Puxa o ar, tronco reto, queima o ombro. Solta o ar. Subindo aos poucos, retornando, perfeito, ótimo, e agora olha só, mão no chão, juntou os joelhos e vamos sentar, lá nos joelhos, Vajrasana, pau na mão para cima, polegar esticado e conectado lá. Então, mantenha. Isso, boa respiração. Traz o ombro, traz a boa postura. Mantenha. Se o joelho estiver doendo muito, se estiver desconfortável, faz uma leve massagem, levanta um pouquinho, retorna e continue. Isso. Ótimo. Perfeito. Bem devagar. Projeta o tronco para frente. As duas mãos lá na frente também. Encosta o cotovelo no chão. Estique as duas pernas. E aí. Ardha Bhujangasana. Também conhecida como meia postura. Né, da serpente, manter uma boa coluna, uma boa postura, olhando para frente. Inspira. Algumas pessoas conhecem como postura da esfinge. Mantenha uma boa respiração. Quadril firme no chão, o solo. Os pés, a gente vai juntar eles. E olha lá. Estique, pontinha do pé lá atrás. Mantém. Perceba se o seu ombro está para frente. Estufa o peito na frente. Joga um pouco o ombro para trás. Desce a cicatriz umbilical. Pensa no umbigo. Desce ele lá. Tenta colar ele no chão. Perfeito. Ótimo. Muito bom.
Desce o corpo todo, mão direita, mão esquerda, testa nas mãos. Relaxa um pouco, respire profundamente. Isso. Agora o queixo nas mãos. Solta o peso do corpo inteiro. Relaxa o corpo. Muito bom. Ótimo. Vamos retornar agora. Cotovelos. Estufa o peito na frente, arqueia o ombro atrás, junta os dois pés, continuando o pé lá atrás, mantém. Boa respiração. Isso. Ótimo. Mão direita no chão. Mão esquerda, testa nas mãos. Relaxa o corpo, solta os ombros, solta o peso do corpo. Devagar, vamos olhando para frente, queixo nas mãos, permanece. Isso. Lá onde a gente colocou o cotovelo, a gente vai apoiar as nossas mãos. Pés firmes no chão, pontinhando o pé lá no chão. Vamos subir, esticando o nosso corpo inteiro, tá? Se não consegue, se o braço ainda não tem força, você olhando para frente, sobe o tronco, estica os dois braços. E bem devagar, tire os seus joelhos. Trava a musculatura abdominal. Firmeza no abdômen. Permanece. Mantém uma boa respiração. Se tiver muito difícil ficar nessa posição, desce os seus joelhos para poder te ajudar a distribuir melhor o peso do seu corpo, tá bom? Se não, se dá para ficar, fica. Mantém uma boa prática. Força. Isso. Desce o joelho. Olhando para frente, a gente vai fazer três flexões de braço. Então, olha para frente, vem, ó. Um. Volta. Dois. E o último. Leva o quadril, o bumbum lá para trás. Alonga os braços. Traz novamente o tronco, o corpo. Perfeito. Vamos mais três. Olhando para frente, permaneça. Boa respiração. E desce lá, vem. Dois. E último. Alonga de novo os braços. Estique agora os dois joelhos. Olhando para baixo. Permaneça, respirando devagar. Firmeza nos braços, hein? Quadril firme. Não deixa ele abaixo. E não deixa ele muito para o alto. Tenta alinhar ele, estabilizar. Contrai a musculatura abdominal, barriga firme.
Isso. Desce o joelho, empurrando o chão, sentando lá atrás. Ótimo. Relaxa a mão, braços, punho. Solta ele lá. Abre, fecha a mão. Ótimo. Muito bom. Nessa posição, a gente vai fazer o seguinte, ó. As duas mãos vão lá na frente. E a gente vai mergulhar, como se estivesse imitando um golfinho, fazendo um mergulho. Então, ó, mão no chão. Olha pra frente. Mergulha, sobe e vai lá atrás. Ó, firmeza no pé, ponta do pé lá atrás. Olha para frente, mergulha, sobe, vai lá atrás. Só mais três. Só mais dois. E o último, hein? Isso, alonga os braços. Sobe, traz lá o corpo todo. Sobe o tronco. Isso. Boa respiração. Boa postura. Vem devagar, mão no chão. Fica de lado. Passa os dois pés para frente. Isso. Pode dobrar o joelho. Energize as mãos e massageie seus joelhos. Segura em cima, embaixo. As laterais dele, ó. Isso. Energiza, esquenta. E vem massageando. Isso. Em cima, troca. Aperta. Isso aí. Perfeito. Ótimo. Lateral. Ótimo. Pro outro lado. Energiza as mãos. Um em cima, outro embaixo. Massageia. Energiza. Massageia. Gratidão aos joelhos. Por resistirem tanto, por serem tão guerreiros. Energiza, esquenta um pouquinho a mão, energizar, esquentar a mão, trazer um pouco da circulação do calor, também de uma energia lá, ó. Vem o atrito das mãos, também deslocamento de uma energia prânica, intencional. Isso. Ótimo. Legal? Então, olha só. Traz um pé para você. Entrelaça os dedos atrás das coxas ali. Coluna bem retinha. Imagina como se você estivesse chutando uma bola, tá? Então, a gente vai fazer de uma forma muito... até brusca, rápida. Chuta para cima. Legal? Então, coluna retinha. Três, quatro chutinhos está ótimo. Então, vem, ó. Um, isso. Isso. Ótimo. Só para ajudar a alinhar, a acomodar a articulação do joelho. Acomodar fisicamente mesmo ali, ó, para ela se ajustar. Passo o dedo.
Puxo. Coluna. Isso, mantém uma boa postura, hein? Está difícil de trazer para o bem? Deixa onde consegue, não tem problema. Mas o importante é manter uma boa postura. Pro alto. Continua o pé. Isso. 4 vezes. Tá ótimo. Se fizer mais, não tem problema. Tá bom. Cruza as pernas. Mão nos joelhos. Aperta. Isso. Muito bom. Ótimo. Tem uma perna que está na frente. A gente vai levantar esse joelho. A outra, a gente vai girar ele para cima, exatamente na frente do seu corpo. Um joelho para cima e o outro para frente. Nós vamos cruzar as pernas. Tá, mão no chão, cruza a perna. Simples assim. Se acomoda. Tenta achar uma boa posição. Empurra o chão. Coluna retinha. Pé firme no chão. Bem confortável. Fica, permanece. Se tiver com o corpo todo torto, puxa o ar. Tenta se ajustar. Ó, alonga. Usa o chão para trazer o seu corpo. A mão fica na mesma linha da cintura. Isso. Boa. A outra mão pode colocar do outro lado aqui, ó. Na mesma linha da cintura, do pé. Boa postura. Mantém. E cruza normal. Legal? Pé que tá para trás, a gente vai tirar ele e vai colocar ele para frente. Pé na frente. Sobe ele. O pé que tá atrás, aponta ele na sua direção. Reto. Todo pé cruza. Mão no chão. Alinha a coluna. Boa postura. Perfeito. A mão, mesma linha do quadril. Acha uma boa postura. Olha para frente. Se ajuste. Se alinha. Se alinhe. Mantém. Relaxa a musculatura da testa, os lábios, a língua. Ótimo. Perfeito. De forma bem tranquila e serena. Bem, vamos desfazendo. Vamos para o outro lado. Traz. Cruza. Mão no chão. Mantém. Estufa o peito na frente. E agora, olha só, hein? A mão que está do lado, ajudando a sustentar, a gente vai jogar o ombro para frente. Vai abraçar o joelho. Se você conseguir olhar para trás, olha lá para trás. Se não conseguir, não tem problema. Fica firme. Às vezes fica meio tortinho, né? Puxa muito, mas mantém uma boa respiração. Puxa o ar. Tenta olhar lá atrás. Martim Drassana. Mantenha uma boa postura. Isso. Esse é o nome do ácido. Matia Graça. Vamos desfazer para o outro lado? Desfaz. Alinha o seu corpo. Se ajusta.
Com a respiração, traga um sorriso. Desfaz o pé. Joelho para frente. Cruza. Encontre alguma postura. O ombro da mão lá, joga ele para frente. Solta. Abraça o joelho. O cotovelo, ele vem abraçando o joelho. Olha lá atrás. Boa postura, boa respiração. Não prenda a respiração, tá, gente? É comum a gente querer fazer força. Não. Respira de forma normal. Calma. Uma respiração mais curtinha. Porque essa postura não favorece uma longa respiração. Então, respire de forma serena. De forma bem calma. Desfazendo devagar. Isso. Perfeito. Junta os pés. Aproxima o máximo possível do quadril. Boa coluna. Mão. E o cotovelo vai empurrar. Joelhos para baixo. Se estiver fácil para você, se você já consegue, tem gente que já consegue, né? Porque tem um bom alongamento do quadril. Relaxa o tronco lá na frente. Retorna. Ótimo. Vamos cruzar as nossas pernas. Isso. Você pode achar agora a melhor forma de cruzar as pernas. Forma mais adequada para você. Tá bom? Você pode fazer assim, ó. Uma forma tradicional, bem básica, super confortável. Tá bom? Se você se sentir bem, você pode trazer um pouco mais. E você pode levantar e subir aqui, ó. Colocando só o pé aqui em cima. Tá ótimo. Meia postura de lótus, né? Ou você pode fazer a lótus completa, aquela que você bota as duas pernas em cima. Os dois pés. Tá? Ache uma postura que fique extremamente confortável para você. No meu caso, essa postura para mim está confortável, então posso permanecer aqui. Traga as duas mãos para o peito, formando Namaskar Mudra. Olhos fechados. Traga uma boa respiração. Encontre o seu sorriso interno brotando em seu coração e permita que ele aflore, permita que ele se expanda internamente. Encontrando a alegria de viver. Inspire, leve prana, a energia da vida para dentro do seu corpo. Essa energia é o sopro da vida, o sopro da está contida esse ar que entra, a essência da vida, o prana. Mantenha uma boa respiração, uma respiração bem consciente. E agora a gente vai repetir o mantra sagrado. Tá? Om.
O-M. Om. Tá legal? Então a gente vai abrir a boca. A, começando a sair. Om. E vai fechar a boca. Relaxando os lábios, bochechas. E vai tentar sentir um relaxamento profundo. Junto com a vibração das cordas vocais. Então, ó, a garganta vai tremer, porque é um som um pouquinho mais grave, né? Vai tremer e vai relaxar toda essa região. Perceba aonde vai existir uma maior ressonância desse om, tá bom? Então, ó, as duas mãos no peito, inspira. Vamos lá. Om. Continue respirando e reproduzindo o om, mantendo a respiração bem suave. Continue reproduzindo e permitindo o relaxamento interno. Isso. Ótimo. A última vez, complete. Om. Perfeito. Mantenha uma boa respiração. Desfrute da sensação de leveza, de paz interior, de relaxamento. Om Shanti. Podemos lentamente abrir os olhos, vamos desfazendo das posturas que nos encontramos. Puxa o ar, alongue o corpo. Execute o movimento que o seu corpo está pedindo. Perfeito. E
Excelente. Muito bom. Namastê. Gratidão a todos. Tá? Foi uma aula um pouquinho mais física, tá legal? Um pouquinho mais puxada. Tá? Para que a gente possa entender que o yoga, ele compreende um pouco dessa força. Ele compreende um pouco dessa expectativa que a gente tem pelo corpo físico, tá? Não só algo relacionado à espiritualidade, à nossa questão emocional, à nossa questão mental, tá? Então, ó, gratidão a todos, tá bom? Tem um link na descrição aí já. Vamos lá, vamos participar. Quanto mais participações, quanto mais a gente se dedicar, mais informação, mais coisa legal acontece para a gente. Vamos vibrar nessa sintonia de buscar sempre algo melhor de acordo com o que a gente acredita. Tá bom? Então, ó, muito obrigada. Isso, legal. Gratidão, tá bom? Namastê. O mantra 1 é um mantra muito curativo, tá, gente? Próxima aula a gente vai falar um pouco dele. Vamos explorar essa, o infinito do Om, tá? Vamos tentar fazer a semana que vem todo disso. Práticas do Om. A gente vai fazer o mantra e vai fazer o Om durante o mantra. Durante o asana. A gente vai fazer a postura física, respirar e fazer o Om na postura física. É uma delícia. É uma prática muito gostosa. Namastê. Tenhamos um ótimo final de semana. Até terça-feira que vem. Tchau, tchau.